Na arte da criação, o desejo do cliente é sempre a melhor fonte de inspiração. E mesmo a partir de uma simples ideia, os feras da pintura dão vida a qualquer forma ou desenho que cheguem às suas mãos. Melhor do que contar é mostrar como essa arte é feita. Então, segure-se bem e venha de carona com a gente. Vamos acelerar para mostrar como é o processo de realização de uma pintura e seu resultado final. This feels strange and untrue, and I won't waste a minute without you. My bones ache, my skin feels cold, and I'm getting so tired and so old. Slices and cuts. I want so much to open your eyes, 'cause I need you to look into mine. Tell me that you'll open your eyes. Tell me you'll open your eyes. Tell me that you'll open your eyes. Tell me that you'll open your eyes. Get up, get out, get away from these liars, 'cause they don't get your soul. Your fire. Take my hand, not your fingers through mine, and we'll walk from this dark room for the last time. Every minute from this minute now, we can do what we like anyway. So much to open your eyes, 'cause I need you to look into mine.